quando a gente para para pensar um pouquinho sobre a história da gente, né, enquanto fundadores, há 25 anos atrás, numa escolinha pequena, escolinha de informática, em cima de um primeiro andar, a gente nem pensava que poderia chegar aqui, né? E eu tenho muito orgulho de dizer que no comecinho, eu e Fábio, nós dividíamos as tarefas. Eu era secretária, divulgadora, Fábio era o professor, tomávamos banho na torneirinha que tinha no primeiro andar, porque nós morávamos numa hospedaria, e a dona do prédio, que tinha uma loja no térreo, dizia assim: ela é tão cuidadosa com ele, com a escolinha deles de informática, todos os dias eles lavam a escolinha, que era só uma sala. E não sabia ela que aquele cheiro que descia, na realidade, era o cheirinho do shampoo, do sabonete. Mas a gente não ficou se baseando pelo que a gente via fisicamente. Aquele espaço pequeno, apenas os dois. Nós não desistimos, né? Nós fomos além, com muita fé, com dedicação e com empenho. E aí a coisa vai crescendo, vai alcançando alguns degraus, até que hoje a gente enxerga a concretização de um sonho. Senhor, preciso do teu olhar, ouvir as batidas do teu coração, me esconder nos teus braços, ó Pai, que toda a minha alma deseja a ti. Com os anjos eu cantarei que tu és santo, exaltado, aleluia, aleluia, aleluia. Nós dizíamos o tempo todo que venham os alunos que o Senhor nos enviar, que estejam conosco aqueles que deverão estar.